Na manhã desta última quinta-feira, policiais militares cumpriam mandados de busca e apreensão expedidos pela Justiça de Astorga, relacionados à criminalidade na cidade de Guaraçu, sendo o principal foco os envolvidos com o tráfico de drogas. Teve uma operação hoje na cidade de Guaraçu, né? Através de levantamentos aí feitos pelas nossas equipes aqui da região. Encaminhamos documentação aí ao judiciário aqui de Astorga. E a juíza deferiu aí 6 mandados de busca e apreensão que foram cumpridos aí nessa manhã em vários pontos da cidade. Daniel Pereira Ferreira, de 33 anos, era o principal alvo da operação. Daniel já contava com diversos antecedentes criminais e havia saído da cadeia há pouco tempo. Porém, já era um dos articuladores do tráfico na cidade e, inclusive, já teria ameaçado de morte um policial. A abordagem acontecia a uma residência na rua Avelino Rod Bebelfort. No Jardim Bela Vista, na casa dos fundos, estava Daniel, que dormia, e quando viu policiais da tropa de choque, tirou de debaixo de seu travesseiro uma pistola calibre 380 e tentou reagir. Porém, acabou sendo alvejado por 2 vezes, sendo uma no peito e outra no abdômen. O SEAT foi acionado, porém ele já estava em óbito. E a nossa equipe de choque, ao adentrar aí, no quintal, chegou na residência dos fundos, onde ele estava se homiziando. E ao fazer a anunciação da abordagem policial, esse elemento sacou de uma pistola e fez menção de atirar em direção aos policiais e foi revidado pelos policiais. 2 disparos de arma de fogo que atingiram aí o tórax e o abdômen e o elemento veio a óbito ainda no local. O pai da vítima, abalado com o fato, deu uma entrevista. E eu moro aqui há 40 anos e nunca um entrou do meu portão pra dentro, entrava meus colegas, eu fazia meus olhos, meus cavalos, minhas coisas, entrou sim, mas bandido, nunca sentou um bandido aqui na minha cadeira, na minha área, pra fumar, pra pessoa denunciar, falar que ele andava com revólver aí, e andava aqui, minha casa é um ponto de droga, isso aí é um injusto, e eu quero que prova que não, minha casa não é ponto de droga. O fato passa agora a ser acompanhado também pela Polícia Civil. E por parte da Polícia Militar, o inquérito deve ser instaurado para apurar a ação dos policiais.